meu amor? Essa semana que vem agora eu chego. Ué, tô com saudade, amor. Tô entendendo. E você tá onde? Como assim, onde que eu tô? Tô em casa, né? Tô ajeitando as coisas. Ah, você tá em casa, né? Pronto, a próxima você faça um favor pra eu. Vá na cozinha e liga a batedeira pra eu vir. Eita, claro, né, meu? Você acha que eu ia estar na onde? Como é que você pensa em uma coisa assim de mim, hein, amor? Não, não tô pensando nada não, mas vai, faça isso. Tá bom então, tá. Tá, peraí. Peraí, tô indo. Pronto, ouviu, amor? Pronto, amor, eu ouvi, viu? Olha, pois semana que vem eu tô chegando aí, viu, meu amor? Tá bom então, vida. Tá bom, tá? Bom trabalho. Beijo, amor. Beijo, viu? Ai, deixa eu tomar um banho agora. Nossa, nunca tomar banho em paz, esse telefone não para. Oi, amor. Tá onde? Eu é que pergunto onde você tá, né? Ué, tô aqui em casa sozinha. Se você tivesse aqui, você ia saber muito bem disso. Faça um negócio. Vá na cozinha e liga a batedeira de novo, meu amor, vá. Claro, meu bem. Tá, pera só um pouquinho. Pronto, ouviu, amor? Pronto, ouvi, viu? Ah, pois, olha, amanhã eu tô chegando por aí, viu, meu amor? Tá bom então, neninho. Cheiro no cangote. Tá, amor, beijo. Tchau. Te amo, viu? Oh,
Gente, é o seguinte, antes de sair do vídeo, quero pedir a vocês pra se inscrever no canal da minha amiga e atriz, Josi Pessoa, que foi ela que ajudou a gente a fazer esse vídeo. E se você gostou desse ambiente aqui que eu gravo, é o Hotel Fazenda Alvorada. Se quiser vir passar um final de semana na minha cidade, faça sua reserva, que vai estar tudo aí na descrição. E vamos embora, viu? Se inscreva no canal W Melo, então vamos embora!